Estamos de volta! Pessoal, hoje eu vou falar de um mistério que tem ocorrido em algumas noites e madrugadas aqui de Suzano. Recentemente, alguns moradores da cidade relataram ter ouvido um ruído estranho vindo do céu. Segundo eles, um ruído semelhante ao motor de um avião, sabe, a turbina mesmo. Conforme eles explicam, seria um pouco mais demorado, algo diferente, que eles conseguem perceber que não se trata de um avião. Pois bem, o canal Douglas Pires foi tentar trazer uma resposta, foi investigar o que estaria causando esse barulho que intriga muitos de nós suzanenses. Quer saber mais sobre isso? Segura aí. Fala pessoal, beleza? Estamos aqui de novo em mais um vídeo para você. Eu fiz um levantamento em redes sociais de maio para cá. E na noite do dia 23 de maio, a moradora Franciele Neri postou o seguinte em um grupo de uma rede social. Olha só, eu vou ler aqui. Alguém também ouviu um barulho muito alto agora há pouco, às 23h30? Parecia barulho de avião, só que mais alto e mais longo. Daí várias pessoas comentaram dizendo que também tinham ouvido. Vou ler alguns comentários. O Guilherme Silva disse que estava no centro da cidade, na esquina da Glicério com a 7 de setembro e também ouviu o barulho. E ele escreveu o seguinte, ó. Parecia barulho de turbina de avião. O estranho é que essas pessoas dizem que elas olham para o céu para ver se está passando esse avião, esse objeto, enfim, e não vê nada. Mais um relato, olha só, a Marli Castro, que mora perto do shopping, disse que pareciam fogos. Já vê um relato diferente nesse caso, né? Pois bem, no dia 23 de maio houve essa postagem num grupo de uma rede social, com esses comentários eu fiquei intrigado. O que eu fiz? No dia seguinte, dia 24 de maio, eu fiz uma postagem na minha rede social, perguntando se alguém tinha ouvido o barulho da noite passada. E olha só o que deu. 46 pessoas comentaram. É lógico que tem um monte de gente que com brincadeira, mas a maioria entrou no assunto sim, na coisa séria. Vou ver alguns aqui. A Marilda Silva disse ter ouvido. Ela relatou ainda que de uma outra vez ela ouviu às 4 da manhã. E a casa dela, olha só, chegou a tremer. A Claudirente, que é uma jornalista que eu conheço, comentou também, ela comparou com uma bomba, parecia uma bomba. Você vê que o relato da Claudirente já é bem mais parecido com o da Marli Castro, que a gente viu na outra postagem, que relacionou com fogos. Bomba, fogos. Ó, o Luiz Fernando França, que é o Dodo lá do Capela, falou que já ouviu 4 vezes. Entre os comentários da minha postagem, algumas pessoas relacionaram esse ruído com a empresa Suzano de papel e celulose. Teve inclusive um inscrito, o Sérgio, amigo meu, deu uma explicação mais detalhada sobre esse barulho. Segundo ele, tem a ver com as noites de neblina, onde uma espécie de um equipamento lá da empresa fica com um acúmulo de água e para liberar essa água acontece uma manobra chamada sangria, segundo ele, para expelir o acúmulo, daí onde está o barulho, na hora que é feita essa sangria. Eu não entendo nada disso, eu estou lendo realmente o que ele comentou. Outras pessoas falam que tem a ver com caldeira da empresa. Eu quero saber muito a opinião de vocês nesse vídeo. Vou precisar de muitos comentários. Porque quem sabe a gente faz até um vídeo 2. Eu, seguindo as diretrizes jornalísticas, no mesmo dia, no dia 24 de maio, o que eu fiz? Eu encaminhei uma solicitação, um pedido, um e-mail para a assessoria de imprensa da Suzano, contando toda a história do ruído que acontece algumas noites e madrugadas e dizendo que algumas pessoas relacionam o barulho com eles. Mandei também essa explicação do Sérgio, de sangria, de dias com neblina que existe um acúmulo de água, enfim. Mandei tudo explicadinho para eles, tudo certinho. Eu vou contar todo o cronograma até a chegada da resposta da Suzano. Ó, no dia 26, 2 dias depois de eu ter enviado o e-mail, a assessora de imprensa confirmou o recebimento do meu pedido e disse que estava aguardando um retorno da empresa. No dia 29, eu não tinha recebido nada ainda, eu voltei a cobrar a empresa. E a Marina disse, não é Marina, é Mariana. Novamente, Douglas, estou aguardando uma resposta deles.
Assim que eu tiver, eu te envio. Tudo bem. Pois bem. 3 semanas depois. No dia 9 de junho, eu questionei de novo a empresa Suzano. Ela respondeu que ainda estava aguardando aqui o posicionamento da empresa. Amanhã, com certeza. Enfim, no dia 10 de junho, era um sábado, a assessoria de imprensa da Suzano me mandou um comunicado dizendo o seguinte: vamos te mandar um parecer até terça. Nossa, mas que mistério! 3 dias depois... Pois bem, chegou a terça-feira, dia 13 de junho. A assessora de imprensa Marina me ligou e por telefone disse o seguinte: a Suzano não registrou nenhuma ocorrência nesse período citado. A empresa disse ainda que esse tal barulho misterioso não faz parte da rotina da fábrica. Disse ainda que a Suzano segue todos os parâmetros ambientais vigentes. Ao final, ela deixou um telefone, caso alguém queira entrar em contato. É o 0800 771 1418. Aí eu fiquei pensando, se não tem a ver com a Suzano, vem da onde esse barulho, meu Deus? Daí tive uma ideia, fui perguntar para a prefeitura. Aliás, a prefeitura tem a guarda municipal e mais. A prefeitura tem que estar por dentro do que acontece. Suzano. Tive a ideia, eu fiz. Do mesmo jeito, escrevi um e-mail detalhando tudo para a prefeitura de Suzano, para a assessoria de imprensa, para a comunicação, e incluindo a resposta da Suzano, que dizia que eles não tinham nada a ver com barulho. E a resposta da prefeitura veio rapidinho, já no dia seguinte. Vou ler para vocês a resposta da prefeitura. Infelizmente, a prefeitura de Suzano não tem informações a respeito. Até o momento, não houve registro de reclamações desta natureza pela GCM, nem pelo setor de fiscalização de posturas. Denúncias devem ser feitas à corporação pelos números 4746-3297, vou deixar um deles aqui embaixo, ou 153. Ou seja, ficamos sem respostas concretas. Por isso que esse vídeo vai ter talvez aqui uma parte 2. Eu queria saber assim, o que vocês acham disso? Alguém teria uma ideia, algum fio de investigação por onde a gente possa seguir? Alguém tem o telefone da NASA? Eu acho muito intrigante tudo isso. Por isso que eu disse, eu quero voadora de comentários. Para finalizar, olha só, sabe quem está de volta aqui hoje? Tio Carlinhos. Olá, seguidores do canal Douglas Pires. Aqui é o tio Carlinhos, de carne e osso até o pescoço. Quem é vivo aparece. Desde já quero agradecer a todos vocês que sentiram minha falta e também pedir a vocês, colocar o joinha pro sobrinho, não dói nada, nem dá choque, coloca o joinha para ele lá, ele merece. Desde já agradeço a todos, fiquem na paz de Deus e muito obrigado. Tchau, tchau! Boa! E para finalizar ainda, eu quero deixar aqui, pessoal, uma dica para vocês. Tem um canal do Diego aqui de Suzano muito bom. O canal dele se chama Lugares Esquecidos e é muito legal. Então assim, pessoal, Lugares Esquecidos é o canal do meu amigo Diego, tá bombando. Peço para que vocês, se puderem visitar lá, se inscrever, curtir os vídeos dele, tá bom? Um cara muito gente boa de Suzano, mais um youtuber aqui de Suzano. Ficamos por aqui então. Beijo, forte abraço, tchau, tchau.